Pessoal, quero comentar sobre um esquema que acontece com frequência em várias votações. O esquema pilantra entre Jair Bolsonaro e Eduardo Bolsonaro. Isso se estende a outros congressistas que dizem apoiar o governo federal, no entanto, quando eles vão votar no Congresso, eles votam contra. Aí chega no Executivo, ele veta. Por que que votou contra então, se vocês dizem que apoiam um ao outro? O Eduardo Bolsonaro recentemente votou contra as empresas aéreas delas poderem cobrar bagagem. Isso já tinha sido votado recentemente, aprovado no Congresso, o Executivo vetou. Alguém colocou isso de novo lá e agora ele votou favorável? E o Executivo vai vetar de novo? Por que que veta se o Eduardo votou favorável? Ou seja, é um esquema para poder enganar o povo. São canalhas mesmo. Eu quero andar de avião, cara. Muitas pessoas não podem andar de avião porque as empresas aéreas não vêm para o Brasil, porque quando chegarem aqui elas vão ter que se deparar com esse tipo de coisa. Eu quero fazer um contrato com um dono de empresa aérea e andar de avião. E não posso, assim como outras pessoas não podem, porque um político entra no meio da negociação e não deixa ela acontecer de forma brutal, via lei e via polícia. Esse tipo de gente é que diz que fez aí pós-graduação em questões aí austríaca, né? Ele deve saber do que eu estou me referindo. Agora, quando ele vai votar no Congresso, ele vota de forma socialista, intervencionista. É um pilantra. O que que você ficou fazendo lá, fazendo pós-graduação em direito, em ética austríaca? Que diz o contrário disso que você faz no Congresso. Ou seja, não existe princípio nas votações. O executivo não controla ninguém, cara. É uma coisa assim grotesca. Você pode reparar, na esquerda isso não existe. Eles têm um princípio de votação. Sempre os deputados que estão vinculados à esquerda, ou o executivo na época dos governos que eram, né, ditos de esquerda, eles votavam de forma coerente. Agora, no caso do Bolsonaro, não. Eles fazem questão de ficar trocando a votação. Um deputado que disse que apoia aqui, o Eduardo Bolsonaro, vota uma coisa aqui, chega no executivo, ele veta. Ou ele vota contra aqui, chega lá, ele sanciona. E eles ficam trocando o tempo todo, né? Não existe uma linha, não existe um princípio desse pessoal. É o tempo todo enganando o povo com essas votações. Isso se estende aí, essa bancada aí que diz que é religiosa. E há vários outros aí que ficam falando em governo federal o tempo todo. Agora, quando eles vão votar, eles votam contra o governo. Porque não existe um princípio. Eles não conhecem o libertarianismo, né? São socialistas. Não existe coerência nenhuma, né? Isso tinha que ser denunciado. As pessoas não denunciam isso. Elas preferem ficar falando abobrinha aí, né? Puxando o saco desse pessoal aí. O pessoal gosta de ser enganado. Esse pessoal que gosta de ser enganado, eu tenho muito prazer de ver esse pessoal se ferrar completamente. Mas tem gente que não, né? Então é para essas pessoas que eu estou falando, para esse vídeo aí.